Onde está você, Kruger? Filhote. Nascido para correr, velocidade máxima. Bem-vindo a Bradford, lar do desempenho Kendall. Turma do Cadillac. É brincadeira, sempre na mesma curva. Ah, vai. Conta como foi essa experiência. Cara, você tem só que acertar o ritmo. Você paga. Não, hoje é você. Não, eu insisto. É sério, você eu insisto. Pagar... Surpresa! E aí? Uau, mas o que é isso aqui? Ótimo. Não poderia ir sem uma despedida. Ah, obrigado. Bom trabalho. Parabéns, filho. Obrigado. Está confiante? Tô. Essa bolsa de estudos é uma grande oportunidade que sua mãe e eu não poderíamos dar a você. Eu sei. Muito bem. Vá com seus amigos. Tá, pai. O quê? Eu entendi. Eu sei disso. Vai lá. Eu falei pra ele. E aí, cara? Acho que ele gostou. E aí, Max? Isso foi incrível. Muito obrigado. Você merece. Ei! Vai com calma com aquele pessoal, Kruger. Tá, dirija com cuidado. Ah, eu tenho uma coisa pra você. Tem? Aham. Uhum. O que é isso? Um volante. Eu tô usando um igualzinho. Eu amei. Obrigada. Eu acho que teremos um verão maravilhoso. É claro. Pelo menos até o outono. É mesmo? Olha. Eu sei o quanto quer ir para a Universidade de Columbia, mas a UCLA é uma boa segunda opção. E além disso, a gente pode morar em Los Angeles, juntos na praia. Já tem tudo planejado, não é? O futuro começa agora, Jess. Autódromo Internacional Willow Springs, ponto histórico do estado da Califórnia, sede da escola de corrida Fast Lane. Aí, qual é a sua? Bonita asa. Ela sabe voar também? Carro bonito, hein? É alugado ou o papai que te emprestou? Um cômico. Precisa de bom humor para dirigir uma coisa dessa. Pare. Foi o que eu pensei. Bem-vindo ao Willow Springs. Loja de presentes e camisetas.
Acredita nisso? Fastlane. Eu sou Marcos de Moose Brook. Oi, eu sou o Danny, de Los Angeles. Finalmente alguém que fala inglês do jeito que meus ouvidos gostam. Então qual sua escolha, Danny? NASCAR? Não. Circuito da World Challenge. Bacana, eu também. E quem acham que vai ser? Quem vai ser o quê? Quem vai ser o melhor? O número uno. Por quê? Alguém vai querer um autógrafo? Não. A menos que você vença 5 campeonatos da NASCAR com um modelo antigo, seu idiota. E que tal 7 vitórias no kart britânico, kart da STP e no circuito Super One? Eu desisti do kart quando eu tinha 12 anos. Também desistiu dos rapazes? Só daqueles que não aguentam. Bom, eu aguento. Quer saber quem são os melhores? Olha na frente. Enzo e Paolo Lauricello. São pilotos de topo na Itália e correm uma de cada duas competições. Eles têm uma vila romana só para guardar troféus. Mas esses italianos logo vão conhecer o gosto da poeira dos pneus texanos de Luke Mabô. Mas me fala, e você? Que tipo de corrida já disputou? Ganhei a da escola ano passado. Só isso? Pelo jeito, alguém trouxe a mamadeira para a festa dos adultos. Ora, ora, o que temos aqui? Os novos esperançosos. Sem celular aqui dentro, jamais. Os gêmeos Versace. Que tal mostrar esses belos olhos italianos para o resto de nós, hein? Meu nome é Richard Nankano. Este é o Sr. Leon Sterling, diretor da escola de corrida Fastlane. Seremos seus instrutores pelas próximas 4 semanas. Todo ano temos mais de 3 mil candidatos vindos de todo o mundo. Escolhemos apenas 8. Ser o melhor é o que trouxe vocês até aqui, mas não é suficiente para se formarem. Bom, tenho certeza que todos aqui pensam que já sabem tudo. É, vamos provar que estão errados. E no processo, vamos fazer vocês melhores do que jamais imaginaram. Sei não, mestre. E eu tenho uma imaginação incrível. Acho que temos um cavaleiro solitário, Richard. O problema é saber quem é o tonto. O que distingue nosso currículo dos outros é a ênfase que damos ao trabalho em equipe. Até o fim do dia, cada um de vocês terá um parceiro. A diferença entre o sucesso e o fracasso é a colaboração. Vocês terão que vencer toda e qualquer prova como uma equipe, se quiserem o diploma. Se um for reprovado, os dois reprovam. Ficou claro? Devem estar ansiosos para nos mostrar o que já sabem. Por favor, vistam o uniforme. Esta será a primeira de muitas oportunidades para se humilharem. Vamos submeter vocês a uma corrida preliminar contra o relógio para medir em que nível estão. Seus carros estão equipados com cronômetros para registrar o tempo das suas voltas. O placar principal mostrará seu melhor tempo e vai registrar seu progresso. Vocês farão uma volta de aquecimento e depois 5 voltas cada um. Vocês correm apenas contra o relógio, portanto, nada de batidas. Thank you.
Arranjamos um bando de malucos. Inacreditável. São as voltas de tempo mais rápidas que já vi. Por que será isso, Richard? Será que a pista está mais aderente? Talvez. Você pode testar? Eu adoraria. Vou usar o carro mais lento só para ter certeza. Primeiro dia difícil. Willow Springs, a pista mais rápida do Oeste. Pode ter sido o carro, Kruger. Não foi o carro. Ele nos deixou para trás. Vai nos custar outros 2 décimos. Corrida de arrancada é para carros rápidos. Corrida de pista é para pilotos rápidos. O que vocês acham, paisanos? A gente é que devia dar aulas, né? Posição, pilotos, melhor volta. Vocês acharam que foi rápido? Lembre-se, somos só instrutores. E ele está usando botas de cowboy? Muito bem, as más notícias. Vocês têm muito que aprender. As boas notícias? Amigos das corridas mundiais estão procurando novos pilotos. Um mês após a formatura, os 2 melhores alunos desta classe voltarão aqui dirigindo pela World Racing para a Copa Lucas Oil. Alguns dos melhores pilotos do mundo começaram nessa competição. 2 de vocês podem ser os próximos. Não com esses tempos. Um boneco de neve tem mais chance de pegar um bronzeado. O que ele quer dizer é que vem muito trabalho pela frente. Vão ter que mostrar o seu melhor. Muito bem, ouçam. Estas são as equipes. Os 4 serão compartilhados. Enzo e Paulo, Marcos com Tech, Danny com Luke. E não dá pra separar, de jeito nenhum. Aí, eu sou de Iowa. Ficou claro? Desculpa, senhor. Mas não posso ficar com Danny. Ele cheira fracassado. Então deve ser como na sua casa. Volte pra fila, cowboy. Sim, senhor. Droga, apareceu uma espinha. Foi o estresse. Tinha muito piloto bom na pista hoje. É, bom, isso pode até animar você. Mas é melhor aprender a fazer curvas, arado. Eu não vou levar nós dois nas costas. Vamos, Yankee, vamos. Oi, Jess. Como vai, querido? Tô bem. Tudo bem? É que os pilotos daqui são muito bons. Sabe? Tipo, muito bons. É o seu primeiro dia, não seja tão duro com você. Enfim, alguma novidade, alguma coisa? O Max levou outra multa. É a terceira nesse ano. Se forma logo, ele vai precisar de uma advogada. Sinto sua falta. Também sinto. Universidade Colômbia de Nova York. Até que enfim. Valeu, querida. Deus abençoe a América. Amém pra isso, irmão. Se eu comer tudo, você me dá seu telefone? É? Acho que isso foi ou não. Não, ela vai te dar. Ela tem o maior tesão por mim. Eu já notei. Vai em frente. Manja, manja. Tem um ataque do coração. Será um piloto a menos. Você é que devia se preocupar comigo, amigão. Quem tá preocupado se seu parceiro for mais lento? Vou ter que buscar meu velocípede. Com licença. Que isso? Molto sensível. Não se importa com eles. Só querem mexer com a sua cabeça. Ah, valeu pelo aviso. De nada. E você, como entrou pras corridas?
Bom, eu sou a mais nova de três. E os meus dois irmãos são pilotos de rally. Eu puxei nosso pai. E aí, acho que tinha vontade de me enturmar. E com 14 anos, comecei a roubar a picape do meu pai e... aprendi a correr sozinha em estradas. Duas semanas depois do meu aniversário de 16, eu... ganhei um campeonato local e o resto é história. Eu tô impressionado. Tô uma canadense que não gosta de hockey. Eu amo hockey. Mas eu prefiro estar atrás do volante, sabe? Dá pra ver, você é bem rápida. Valeu. Eu podia ser mais. Minha filosofia é simples. Se quer ser um piloto rápido, conheça o seu carro. Do cinto de segurança até o motor. Oh, o cowboy virou filósofo. Quando se trata de motores, pode estar certo, sim. Acho que nenhum de vocês conhece essas coisas. Só sujam as mãos quando penteiam o cabelo um do outro. Deixa o filósofo falar. Se fosse rápido, não seria o número 3. Se meu pai visse meus tempos, ele me daria uma surra. Então tá no seu sangue também. Tá, sim. Desde pequeno. Eu sempre viajava com ele e a equipe dele. Ele era piloto da NASCAR, então... Legal. Ele me ensinou tudo o que eu sei sobre corridas e carros e foi assim que fiquei apaixonado. Quando quiser, fazedor de espaguete. Aí agora, chega. Vamos embora. Vamos lá, então. O que é isso? Vamos lá, calma, que eu vou quebrar calma. A sua cara. Pera aí, deixa eu fazer isso. Fora calma, que eu vou acabar com você. Calma, calma, calma. Adiado, quiser, paizão. Calma. Vamos lá pra fora. Senta. Tá tudo bem. Johnny, tá tudo bem. Relaxa, cara. É isso aí, companheiro de equipe. Que sorte a minha. Não, tudo bem. Tem razão. Você tem razão. Mas quer saber de uma coisa? Nem no inferno. Eu vou deixar o moleque da pizza escapar. Ei, volta aqui! Aqui. Vamos! Luke! Vambora. Ô, gente, a comida! Traz a conta. Livros. Ei, vambora! Fazer o quê? Cosa ne pensa? Eu vado mandar ele cowboy retornar a Texas. Um pouco mais perto. Só um pouco mais perto. Ele tá pisando fundo. Ah. Ai, meu Deus. O que aconteceu? Chame o socorro. Você tá bem? Acho que quebrei a perna. Enzo, espinto tropo. Maldito! Como é dito? Menos um piloto. Eu não acredito. Em 14 anos, nunca tive um acidente como esse. Se algum de vocês bancar o Vin Diesel de novo fora da pista, está fora, hein? Vocês estão fora. O que nos traz ao nosso próximo assunto? Como deixou a situação chegar a esse ponto? Eu não tive nada a ver com isso. Você não entende. Esse é exatamente o seu problema. Como equipe, vocês são responsáveis um pelo outro. Mesmo que um faça besteira longe da pista, o outro tem a obrigação de controlar o companheiro. Entendeu? Mas e o Enzo? Hein? Foi ele que provocou a situação toda. Pode ser, mas pelo que disseram, ele se retraiu quando a briga ficou séria. Foi Luke que não queria a briga. Ele é um matuto teimoso. Um matuto teimoso? Era seu parceiro. Você não pode continuar se não tiver um. Sua única chance de continuar é achar um novo parceiro. É a regra. Muito bem, vamos ver. Mollins fica o verão todo na Europa. DeLuca está comprometido com outra escola. Ramsey mora muito longe, não chegaria a tempo. A coisa está ruim, garoto. Espera.
Achei alguém que você pode conhecer. Ah, não. Ele não. Não. Ele mora perto, está disponível. Já pilotou kart, já esteve duas vezes na nossa lista. Não, tem que ter outra pessoa. Não tem mais ninguém. Pode renunciar à sua bolsa desse ano e pedir outra no próximo, mas as vagas no World Racing não estarão disponíveis. Às vezes o diabo conhecido é melhor do que um desconhecido. Essa corrida já está no palco. Vai ter que se esforçar, hein, cara. Alguém sentiu minha falta? Ninguém que eu conheça. Uma troca no meio da corrida é um movimento corajoso. É. Tá disponível pra mim também? É bom saber que nada mudou. Ora, se não é o Jake Kendall, não é o novato apressado? Essa foi uma viagem bem rápida. Estou animado por estar aqui, senhor. Ótimo. Em primeiro lugar, vamos ver como corre. Que droga, me passou por um segundo e 10. Nada mal. É, por ser a primeira da minha volta às pistas. Pelo jeito, seu novo parceiro está no mesmo nível que tu. Muito bem, pessoal, vamos, toque em frente. Temos muito o que fazer. Carro de segurança. Escuta... Por que mexeu nas minhas coisas? Porque estavam na minha cama. Eu queria a cama perto da janela. Bom, devia ter chegado antes. Tá mais irritado que o normal. Não devia estar aqui. Por que eu faria isso? Eu mereci meu lugar. Com o quê? Seus tempos de volta? Sabe que está aqui só porque o seu motor estourou. Pode mudar a história como quiser. Eu fico com os fatos, tá? Você estourou seu motor. Ninguém mais. E tem outro fato. Sua bolsa de estudos devia ser minha desde o começo. Agora, como eu tô aqui, tá provado isso. É o destino, Danny. Não é destino, cara. É proximidade. Foi porque escolhi seu nome de uma lista muito curta. Não porque você fosse melhor, mas porque tava disponível. Olha, eu tô aqui pra vencer. Mesmo que tenha que arrastar você comigo. Você é peso morto, Danny. Só que você não sabe. Oi, Jess. Nada, eu não tô muito afim de conversar agora. Eu te ligo mais tarde, tá bom? Tchau. Verdade, eu me senti ótimo sentado atrás do volante, pai. Muito melhor do que eu pensava. Você precisava ver. Eu sabia que ia conseguir, filho. Eu consegui o quinto lugar na minha primeira corrida. Tudo bem, o começo é sempre difícil. Quando eu ligar de novo, eu quero o primeiro lugar no tempo de volta. Sim, senhor. Pai, quando me formar, vai ser como eu disse. O nome Kendall num verdadeiro carro de corrida. Eu prometo. Só um? Por que sonha baixo? Por que não uma equipe inteira?
Sim, senhor. Olhem a linha. Com um traçado correto na curva 9, você pode alcançar velocidades de 160 a 201 km. 210 km por hora. Danny, venha pro quadro. Mostra como você faria isso. Muito bem. Eu... ia... Senhor? Jake, você concorda? Não, não concordo. Muito bem. Tem que fazer o ápice para aplicar a potência mais cedo e aumentar a velocidade na reta. O que lhe dá mais opções se quiser ultrapassar. Podem sentar. Se você quiser, eu posso te dar um reforcinho depois da aula, viu? É só pedir. Seguir o traçado correto é só metade da equação. Ter controle absoluto do seu carro, seguindo esse traçado, é a outra metade. Esta tarde, vamos começar com um treinamento de liderar e seguir. O piloto mais rápido lidera até que o menos rápido seja capaz de igualar a velocidade do outro, quando então trocam de posição. Tá, vamos focar. E aí, gostou aí de trás? Ô, Danny, já demos 5 voltas. Já devia ter me alcançado, cara. Que tal a vista da minha traseira? Vem aqui ver você mesmo. É, os nerds ficam no fundo da sala, Kruger. Vamos lá, é minha vez de liderar. Você quer a liderança? Então vem buscar. Qual é, Jake? No banco, idiota. Paulo. Correndo pelas Andiamo. Crianças. Andiamo. Não, não. Se quer liderar, tem que passar na minha frente, Daddy. Vamos lá, gente. Gostou aí de trás? Acho que precisam de um empurrãozinho, hã? Se gostam de um pouco de música, eu posso cantar para vocês. Sigam líder, líder, líder! Sigam líder, sigam-me! Ei, Enzo! Diga a eles para andar um pouco mais depressa. Sem essa. Enzo, Paulo, que diabos estão fazendo aí? Saiam da pista! Não acredito nisso. Idiotas! Deus meu! Mas que... Que tal aquela vista? Bravo, bela acrobacia. Mas perdeu sua posição. O garoto sabe manejar uma direção. Nada mal, nada mesmo. As coisas estão melhorando pra você. Ah, você acha? O que você fez na pista hoje, foi incrível. Foi, mas não me ajudou no tempo de volta. É, mas mesmo assim, foi impressionante o jeito que controlou o carro. Cara, só tem homem aqui neste festa. Oh, isso. Quer saber, Frankfurt? O único motivo que trouxe eu e meu irmão para a América é porque o dinheiro está aqui. Garota à sua direita. A festa ficou mais interessante. Eu já volto. Vejam como o italiano faz as coisas. Ei, essa é minha. Ei, Danny, Danny. Esperta. É uma Ferrari, não um Chevrolet. E tu não sabe manobrar. Aposto 100 pratas que dizem que eu sei. Eu dobraria, mas temo que não possa pagar por isso. Que seja 200, então. Boa sorte, meu amigo. Vá lá. Dou 30 segundos, um minuto no máximo e ele está acabado. Finito. Eu não sei, não. Eu acho que essa é dele. Alguém aposta? O que vocês estão olhando?
Kruga está a ponto de dar uma trombada. Ele acertou em cheio. Por enquanto eu acho que ele não tá finito, Paulo. Ah, não acredito que dirigiu até aqui. Fiquei preocupada com você, não atendeu o telefone nem respondeu as mensagens. Desculpa, eu fiquei com a cabeça cheia, você sabe como é. Com o Jake? Não. Olha o casal de pombinhos. E aí, Jess? O que tá fazendo aqui? Quero saber se vocês se comportaram. Eu sou um bom companheiro, não é, Kruger? Ah, é claro. Ei, onde é que você vai? Onde a noite me levar. Ah. Por falar nisso... Eu não disse obrigado pelas flores que você mandou quando eu estava doente. Elas iluminaram meu quarto. Oh. Que foi? Fala. Flores, Jess? Ele estava no hospital, achei que era a coisa certa a fazer. Depois do que ele tentou fazer comigo? Já disse, eu quis ser gentil. A que ponto? Francamente, Danny. Eu não vim até aqui pra isso. Então pra que você veio até aqui? Eu vim porque estava preocupada com você. Até convenci a mim mesma que mudar pra Los Angeles com você não significaria ceder. Espera aí. Ceder? Por que isso seria ceder? Porque você entrou pra faculdade. Uau, bom pra você. Então, você quer mudar pra Nova York? E quando ia me contar? Quando você voltasse, não queria distrair você. Depois de tudo que conversamos? Foi você quem falou, Danny. Não perguntou o que eu queria. Então o que é que você quer? Porque com certeza não é ficarmos juntos. Não é justo. Eu nunca disse isso. Eu não posso pensar nisso agora. Danny, fala comigo. Não adianta. Eu pensei que eu tava no banheiro masculino. Você está. O chuveiro do meu quarto não funciona. Ah, e eles não devem usar muito aqui, né? Caramba, eu volto depois. Por quê? Eu nem tô nua. Você parece cansado. Noite comprida? É, mais ou menos. Ela é bonita. Sua namorada. Faz tempo que vocês estão juntos? Eu prefiro não falar nisso, tá bom? Tá bom. Problemas? Não. Agora não. Nós terminamos. Sabe, ela não entende o que eu tô fazendo aqui. Nós temos paixão por corrida. Poucas pessoas entendem isso. Você tem o mesmo problema? É claro. Os homens se intimidam com uma garota que faz coisas pesadas. Ela fica sempre rodeada de homens. E como lida com isso? Namoro caras que compreendem isso. É. Você devia sorrir mais vezes. Uau. Eu nunca vi uma canadense com marcas de biquíni. Desculpa se eu interrompi alguma coisa, tá? Eu já tava de saída. Que isso? Pensei que gostassem dos americanos. A gente gosta, só não dos insolentes. Ah. Oh, Canadá. Eu amo Canadá. Muito bem, senhoras e senhores. Na prática de hoje, vocês vão exercitar suas habilidades em comunicação. Vocês farão turnos de direção e copilotagem. Os pilotos deverão obedecer às instruções de seus copilotos.
um pouco mais de aceleração. Você tem que atingir o ápice e em seguida escorregar de volta. Quatro décimo, più veloce di questo settore, Enzo, bravo! Pilotos, melhores voltas. E aí, me fala, o que você vai fazer hoje à noite? Piloto e melhor volta. Boa, Marcos. Pé no fundo, vamos lá. Pisa, pisa. Por que você brigou, cara? Trabalha comigo. Teria muito mais velocidade acelerando aqui. O que foi que eu disse? Bom, pelo menos ganhei de você. Esses dois são ridículos. Não, são engraçados. Parecem cachorros brigando por migalhas. Este Doberman aqui está mordendo seu calcanhar. É vero? Muito bom. Curtam. Amanhã, isso será apenas uma lembrança. Esquece ele. Vamos lá. É isso que chamam de trabalho em equipe? Todos estão registrando tempos melhores. Exceto vocês dois. É melhor esses tempos começarem a cair. Ou quem vai cair são vocês. Entendido? Certo. Ficar olhando o telefone não vai fazê-lo ligar. Eu sei. Bom, então ligue você. Pra quê? Ele já enfiou na cabeça que eu o troquei por um curso na faculdade. Mas ele sabe o que significa pra você? Acho que não. Então explique. Se você quer ser advogada, vai ter que aprender a argumentar pela sua causa. Como seu pai dizia, fale claro e depois reivindique. Nunca entendi o que ele queria dizer com isso. Como vai ter o que deseja se tem medo de perguntar? E se ele não me escutar? Então estará falando com a pessoa errada. E é melhor descobrir agora do que mais tarde. Entende? Tá. Então é aqui que se esconde? É. Pra estudar algumas técnicas extras de corrida. Uau. O cara é determinado. Tô impressionada. Acho que isso é seu. Obrigado. De nada. Valeu. A gente tá indo pro Stagecoach. Você vem? Não. Eu vou ficar pra estudar. Eu não posso te culpar. A comida de lá é horrível. É horrível. Mas a gente pode ir pra outro lugar. Só nós dois. Eu gostaria muito. Mas não é uma boa ideia. É, eu sei. Tá certo. Você tem que estudar. Precisa disso. Chamando Danny. Jessica. Jessica, chamada perdida. Zoe, aqui é o Danny. Deixa sua mensagem que eu ligo em seguida.
Você tem que virar bem antes. Você está muito aberto. Veja como aqui estamos longe. Você tem que entrar mais perto do traçado. E ainda está 3 décimos mais lento do que eu. Breca! Breca! Fica no traçado. Você breca cedo demais ali. Então por que a minha média é mais alta? Você sabe o que tá fazendo errado. Meus tempos de volta são melhores. Se é assim que você pensa... Se quer falar alguma coisa, fala logo. Eu quero sim. Caramba, Kruger, vira! Eu tô vendo como controla um carro. Ah, deve ser por causa das suas instruções. Não tem nada de errado nelas. É mentira! Quer me atrapalhar pra ficar na minha frente? O que vai fazer agora? Mexer nos meus freios de novo? Quando vai superar isso, Kruger? Eu nunca toquei no seu carro. Ah, é claro. Você nunca sujou as mãos. É pra isso que papai paga as pessoas. Equipe dos americanos! Equipe dos americanos! Bravo! Parabéns! Fabuloso! Corrida. Posição pilotos melhor volta. Ou quase. Aí, Frankfurt. Eu já te disse. Você ainda hesita na curva 9. Eu vi. Se quiser continuar, precisa entrar naquela curva. Como um homem. É, como um homem. Hã? Mais um volta? Não, cara. Vamos dar uma parada. Vai, para esfriar a cabeça. Vamos logo. Vocês dois são uma vergonha. É, eu sinto muito, senhor, mas não posso trabalhar com esse cara. Epa, trabalha com ele. Você não vai trabalhar sem ele. Há uma grande diferença. Se é assim que você se sente, faça as malas e dê fora daqui. Não desperdice meu tempo. Parece que tem alguém nervoso. Diminui, Marcos, diminui. Você entrou muito rápido. Esse meu fôlego tá mais rápido. Tira o pé. Vai escapar. Caramba! Ai, meu Deus. Ô, Mike, mande sua equipe pra curva 9 agora. Muito bem. Olhem com atenção. Porque isso é a realidade que vocês enfrentam quando dirigem além de suas competências. Vocês são o controle e equilíbrio uns dos outros. Se deixam de ouvir seu parceiro, a consequência pode ser fatal. Marcos e Tech tiveram sorte. Eles voltarão. Mas não nessa turma. Eu estava certo de que você e Kendall seriam os primeiros a acertar o muro. Vocês dois não formam uma equipe, formam uma dupla brincando de quem vai sobrar. Eu nunca quis ser parceiro dele. Por que acha que escolhemos ele, Danny? Você não escolhe família, não escolhe equipe quando você é um novato. Pegue o disponível e faça funcionar.
Como você acha que Duncan e eu começamos? Pois é. Ouça, se querem ter sucesso aqui, tem que parar de olhar para as fraquezas um do outro e começar a focar nos seus pontos fortes, filho. É uma abordagem que nunca tentaram. Você tá bem? É, você não acerta nem o soco. Não foi o que eu perguntei. Mas da próxima vez vou acabar com a bronca que você tem. Assim a gente pode ter uma chance. Eu não sei por que guarda tanta raiva. Até agora vai conseguir me culpar? O Sterling tá certo. Se a gente não se entender, podemos ir embora agora mesmo. Tá, olha, você entra na pista melhor do que eu. Eu concordo. Mas não tá desenvolvendo boa velocidade. É por isso que eu tô sempre alcançando você. Fala de uma vez, qual é realmente o problema? Eu tô com muita dificuldade de levar o carro ao limite. Por isso breca antes da hora? Tá legal. Então você me ajuda com o meu traçado e eu te ajudo a ganhar velocidade. Olha, Jake... Tem duas vagas disponíveis e não há motivos para nós não sermos os dois escolhidos. Topa? É um novo dia, Kendall. Ah, dá um tempo, vê se não enche. Vambora, levanta. Anda. Essa é outra curva onde você começa a virar muito cedo. Usa mais os traçados. Lembra da regra? Quanto mais lenta a curva, mais tempo até o ápice. Mas tem que se preparar pra curva 4, cara. É um ápice duplo. É. Saca só, essa é outra complicada. Falando nisso, o que tá rolando entre você e Michelle? Nada. Então o que foi aquilo no vestiário outro dia? Foi um erro. Será que a gente pode continuar? Pois é, você tá acostumado com batidas, né? Aberto. Agora! É! Melhor volta. Essa é a terceira e mais rápida que as outras. Conseguiu, cara? Como segura o carro no limite assim tão bem? Tem que ser mais suave. Ó, vou mostrar. Fica num pé só. Se eu fizer isso, o que acontece? Aí, vai com calma. O que acontece? Eu perco meu equilíbrio. Exato. Agora, se eu aplicar exatamente a mesma pressão, porém suave, você percebe e se inclina pra ela. Então dirige do mesmo jeito, suavemente. Assim, se o carro começar a se soltar, tem tempo de reagir e voltar. Cara, isso é genial. Suavemente endireite o volante bem aqui no ápice. Boa, cara! 11 km hora a mais. É isso aí. Aí, qual o seu lance com a Jess? Na verdade, eu não entendi ainda. Eu não esperaria tanto tempo. Não mesmo. Você tem uma garota que dirigiu até aqui porque gosta de você. Não sabe o valor que isso tem até ficar numa cama de hospital e a única visita que recebe são seus pais. Confia em mim. Eu
Eu viajo no fim de agosto. A minha mãe vai comigo por uma semana. Sabe como é, até eu me organizar. E aí, Jess? Tudo bem? Tudo bem. Vamos fazer o que hoje à noite? Meu amigo Tony vai dar uma festa na Casa da Montanha. Vamos nessa? O que você acha? Não, obrigada. Eu prefiro assim. Tá solteira, né? Pelo menos é o que dizem. Onde você ouviu isso? Notícia boa chega voando. Chega mesmo? O que você faz aqui? Eu quero falar com você. Ah, agora que você quer falar, eu tenho que escutar. Foi você quem se afastou. Que droga, Kruger. Mandou mal. Por favor, Jess, olha, vão ser só 5 minutos, eu juro. Não entendeu o que ela disse? Sai fora. Por que não fica fora disso? Ainda bem que você não joga futebol, porque soltar a bola atrapalha pra caramba. Seu time ficou quanto tempo em último lugar? Pare! O que é isso? Ei, calma. Ei. O que eles estão fazendo? É sério, Kruger? Vai querer fazer isso? Parem com isso! Parem com isso! Droga! Seria uma pena se eu quebrasse seu braço de arremesso, não? Fala isso pros meus amigos. Parem! Vamos conversar, tá bom? Pode ficar. Você não queria conversar? Então, desde que cheguei em Willow Springs, eu procurei aguentar. Todos lá são muito mais experientes do que eu. Então eu perdi meu parceiro e fiquei entre aceitar o Jake ou perder a bolsa. Desde que ele chegou, tenho que tomar cuidado. Exceto hoje. Foi o único dia que eu passei aliviado. Acha que contar tudo isso melhora a situação? Eu não sei. Não é assim que funciona, Danny. Toda vez que teve um problema, eu estive perto pra ajudar. Nunca fiquei no caminho de qualquer coisa que quisesse. Eu sei. E aí, a única vez que eu quis fazer alguma coisa pra mim, você jogou na minha cara que eu não pensava em nós. Jessica, não foi o que eu quis dizer. Tudo o que vê é como isso atrapalha e nem sabe o que a faculdade significa pra mim. Colômbia era melhor pro meu pai. Um dos melhores dias que passamos juntos foi quando percorremos o campus. E uma das lembranças mais queridas que eu tenho é aquele olhar no rosto dele quando eu disse que aquela seria a minha faculdade também. E como eu ia saber disso? Você nunca me contou. Você não perguntou. Desculpa. Eu vou. Eu tenho que ir. Assim como foi para Willow Springs. E como nós dois ficamos? Como assim? Estou com você, eu sempre estive. E eu quero que dê certo. Também quer? É claro que eu quero. Vai, mais perto! Mais perto! É assim que você quer? É disso que eu tô falando! Sem essa, sem essa, vai. Vamos lá. Te vejo mais tarde. Te vejo mais tarde. Beleza. Posição pilotos, melhor volta. Passei você por 4 décimos. Que foi? Eu gosto de você, Danny, mas tô aqui pra vencer. Pilotos, melhor volta. Abbiamo d'andare più forte, Enzo. Muito bem, chegou a hora. O teste final. 10 voltas, disputadas roda a roda. Os dois melhores pilotos vão fechar acordo com a escuderia World Racing. As posições Obrigado. De largada foram determinadas pelo tempo de volta de cada um. Espero uma corrida disputada, pois os 5 primeiros estarão todos com 1 segundo de distância. Ainda com saudade da pista? Ah, não. Nem tanto. Talvez dia sim, dia não. E aí, velhote? E aí, Jimmy?
Você acredita? Nossos meninos trabalhando juntos, quem diria, né? Pois é. Viemos conversando sobre isso no caminho. Vou estacionar e falamos com eles. Ótimo. Ótimo. Está nervoso? Quem, eu? Lembre-se, não se apresse para ultrapassar. Repare onde os outros cometem erros. Uhum. Assim que assumir a ponta, o mais importante é controlar o seu carro. Se começar a se preocupar com o carro de trás, filho, você perdeu. Uhum. Tá bom? Vai. Sim, senhor. Você tá bem? Hein? Nunca pensei em ver você na pista de novo. Mexe comigo. Não me fate soffrire. Buona fortuna, ragazzi. Vamos. Como se sente? Tô bem. Não quero usar ninguém mais. Se eu conseguir um lugar na World Racing, vou te visitar na faculdade todo dia, sempre que você quiser. Aí, preparado? Vamos ganhar, cara. Ok. Não esquece, você vai liderando e eu tô logo atrás, beleza? Não vai ser a primeira vez. Estava imaginando quando iríamos cruzar outra vez. Senhor Epshaw, o que traz o senhor aqui hoje? Venho todos os anos. É bom observar. Boa sorte, Kruger. Esse aí não era o... O antigo patrocinador. Isso. O dono do carro que você destruiu. Demais. Pilotos para o grid. Posição, pilotos, melhor volta. Acho que teremos uma grande corrida. Let it carry you away, Vai você por dentro, que eu vou por fora. Não tem como ela bloquear nós dois. Eu não vou deixar passar. Kendall ultrapassou a Bambina. Ela está na minha cola. Onde está Kruger? Atrás dela. Deixe Kruger passar. Um pouco de diversão. Já foi, e o Luigi é o próximo. É, eu vi, foi fácil demais. Toma cuidado com isso aí. Caraca, ele tá me alcançando. É pra desconcentrar você. Foco no Ace. Ele tá testando os meus freios. Danny, eles me encaixotaram. Vem me ajudar. Não perde o foco. Então ultrapassa até eu chegar aí. Uhum.
Atenção, eu tô chegando! Kruger está me alcançando! Fatiamos para o Kendall! Eu tenho que sair dessa, cara! Eu vou nessa! Não, não, espere! Eu tô quase aí! Agora! Mas o que foi isso? É isso aí! Ótimo! Viva! Muito bom! Grátis, parabéns, garoto. Parabéns! Bom Grátis. Trabalho! Eu disse pra você esperar. Eu tava logo atrás de você. Danny. Tentou passar por ele na curva 4? Danny. Eu tava protegendo você, cara. Por que você não me ouviu? Calma, Danny, para. Eu apostei tudo que eu tinha nisso, Jess. Ele tem o dinheiro pra voltar, nós não. Ô, Frank, é melhor segurar seu garoto. Tá legal. Vamos, filho, vem comigo. Sai dessa. Vem comigo, vamos andando. Vamos ter paciência. Ele teve que pôr pra fora. Como ele está? Ah, ele tá bem. Vamos levá-lo pro raio-x só por segurança. Aê! Ótimo! Aê! Parabéns! Você é o melhor! Muito bom! Foi uma bela corrida! Está tudo bem? Não. É claro que não tá bem. É só um obstáculo. Você supera. Como? Vamos descobrir. Você foi muito bem. Talvez não demore pra gente correr junto. Garagem. Como se sente? Igual a ontem e anteontem. Sei, mas será que pode me dizer do que está se queixando? Hã? Você escapou de uma batida. Tem toda uma vida pela frente. O mundo é grande. Quem sabe você mergulha nele. Eu só consigo ver Bradford. Bom. Olha aqui. Quando você acabar com essa choradeira, tô precisando de uma ajuda. Eu não entendo. Formamos uma equipe, sabia? O que acha que aconteceu lá na pista? Perguntou pra ele? Por quê? Agora que eu tô aqui, isso não interessa mais. O Jake é o único que deve ter as respostas que você quer, filho. E essa sua atitude está começando a me irritar muito. Alguém está tendo um dia ruim? Não. Não. Filho, isso não chega perto dos meus 50 piores dias. E vai ser assim para você também. Ah, é claro. Você quer saber o que é um dia ruim? O dia em que seu carro acerta o muro a 240 km por hora, isso é um dia ruim. Quando a carreira que você deu sangue se despedaça como sua perna machucada, esse é um dia ruim. O dia em que sua esposa vai embora levando seu filho e sua única companhia é meia garrafa de vodka, esses são dias ruins, filho. Isso não é nada demais. E mais uma coisa. Quero que você arranque essa fralda e venha trabalhar. Tá bom? Tudo vai ficar bem. Tá?
Centro Kendall de alto desempenho. Eu acho que tem visita. Por favor, entrega pro Fernando, tá? Então, e aí, cara? Não, eu passei aqui perto e quis ver como você tava. Eu tô bem. Devo tirar o gesso na semana que vem. É. E você tá aqui em tempo integral ou...? Pois é. Ah, olha, cara, eu... quero me desculpar pelo rumo que as coisas tomaram na pista. Eu... exagerei. Desculpa. Você não tem que pedir desculpas. O que aconteceu naquele dia? Eu não sei, eu estraguei tudo, devia ter ouvido você. Bom, o que passou, passou. A gente se vê. Danny. Quê? Peraí. Alguma coisa me falta desde aquela batida no ano passado. Eu fico pensando que vai melhorar, que tudo que eu preciso fazer é voltar às pistas. Mas toda vez que eu levo meu carro ao limite, eu paraliso. O pânico me paralisa e eu não consigo me livrar dele. Você só ficou com medo, cara. Mas relaxa, você não é o único, isso vai passar. Não. Tem um piloto com medo de velocidade, é como peixe com medo de água. Não funciona. Eu devia ter sido honesto com você. Foi mal, cara. Ei! Por que o Kruger apareceu? Tá aborrecendo você de novo? Não, ele veio pedir desculpas. Bom, porque ele passou dos limites. Não, ele não passou. Claro que passou e ele culpa você e é besteira. A culpa foi minha, pai. Eu entrei em pânico. Como assim? Não tinha isso sob controle? É, eu achava isso também. Tudo bem. Digamos que você teve uma recaída, acontece. Mas basta voltar à pista porque é o único meio de superar. Foi o que eu tentei, pai. Você viu o que aconteceu. Então tenta de novo, droga. Nem assim adiantaria, né? Nunca adianta. Tenho que ser mais inteligente, mais rápido, mais lutador. Pra você, sempre mais. O que é isso agora? Você queria correr desde que tinha 6 anos. Lembra do kart amarelo? A gente não conseguia tirar você dele. Agora vai largar tudo e desistir. Eu não tô desistindo. Mas vai ser do meu jeito. Qual a ideia? Ei, está com fome? Trouxe almoço. Olha, com tanta hora extra, acho que eu tenho dinheiro para passagem. Para quê? Ah, para viajar um pouco. De preferência para o seu quarto. Eu nunca estive em Nova York. Eu sou uma ótima guia. Ah, é? Pelo barulho, é o Mustang do Jake. E aí? É aqui que a mágica acontece. Veio fazer o quê por aqui? Eu queria que você fosse o primeiro a saber. Meu pai e eu estamos formando a nossa própria equipe. Vamos correr na Copa Lucas Oil. Legal, cara. Vai tentar de novo, né? Não. Você vai. Como assim? Quero que seja o nosso piloto, Danny. É sério? Você é muito melhor do que eu, é só dizer sim. É claro que sim.
Tem noção que isso me torna seu chefe? Ei, Danny. Jake? O que foi? Creio que assinei um contrato com uma equipe de corrida. O quê? Aliás, ainda estamos procurando o mecânico-chefe. Eu não tenho nada contra a Mustang, só acho que deveríamos começar com um carro mais leve, com algo em torno de 1,5 toneladas, talvez. Você está pensando em algo de fora? Os clientes da Kendall compram do país. Se é para usar meu orçamento de propaganda num carro, ele tem que ser fabricado aqui. Pessoal, ainda não vamos decidir nada. Por que não? Primeiro, porque não temos tempo de construir um carro. Então compramos um. Em segundo, não somos qualificados para correr ainda. É preciso ter participado de 3 corridas regionais. E se nos associarmos com uma equipe estabelecida? Sabe que é um tiro no escuro, né? Sei. A proposta é interessante, Kruger, mas não posso considerar. Vamos fornecer o piloto e a equipe. É, mas precisam do meu nome, minhas credenciais e meu carro. Com seu histórico, esse tipo de risco me deixa inconfortável. Mas com todo respeito, Sr. Epshaw, existem 2 tipos de piloto. Os que já bateram e os que ainda vão bater. Isso, e não é todo piloto que tem uma equipe pronta para arcar com metade da dívida e metade das despesas. Vocês têm uma equipe estreante, sem piloto experiente. E o senhor tem uma equipe estabelecida sem piloto. Sabemos que seu piloto está afastado por toda a temporada. Rapazes, sinto muito, mas decidi não entrar. A gente pode vencer a Copa Lucas Oil nessa temporada. E quem sabe até o circuito mundial e talvez até... Eu gosto da sua confiança, realmente. Mas é arriscado. Durante a corrida, o Danny quebrou o recorde de melhor tempo que ninguém quebrava há 10 anos. O senhor não vai encontrar piloto melhor. Foi o que eu ouvi. Mas isso foi antes que vocês batessem um no outro, correto? Isso. Autopeças Pep Boys. Então, rapazes, prontos para ver o novo carro? Pep Boys é um dos meus maiores patrocinadores. Temos todo o apoio deles. O Marcos está aqui para ajudar. É isso aí. Tudo o que precisarem. Ei, Franco, me ajuda aqui? Claro. Uau. Ah, uau. Essa coisa é linda. Fiquei com ciúmes. Do quê? Do modo como olha esse carro. Ele me lembra você, gata. Pelo menos a tração é traseira. Pronto pra rodar? Sim, faltam alguns dispositivos, uma tonagem. Essa criança vai estar pronta pra correr. Temos um trato? Claro. Temos um trato. Bem-vindo ao time. O carro tem ótima base, mas nós podemos tirar mais dele. Sei alguns truques. Temos 5 dias. Mãos à obra. É o acelerador. Muito bem. Trocamos o coletor. Vamos pôr um escapamento de 3 polegadas e ajustar a suspensão. Esse sacana vai voar. Sempre quis minha própria equipe, Frank. Não é bem como eu imaginei, mas... É, nunca é, não é? Sei disso, meu amigo. Vamos ter um grande dia amanhã, então por hoje já chega. Olá, pessoal. Bem-vindos ao circuito Willow Springs para a Copa Anual da Lucas Oil, quando 20 dos maiores talentos deste ano vão queimar o asfalto na busca pela glória da corrida.
Então, apertem os cintos e preparem-se para algumas curvas a toda velocidade, aqui no circuito Willow Springs. Eric, quais são seus planos para hoje? Qual é? Eles deveriam reservar a Copa Lucas Oil só pra gente e poupar os outros de comer poeira. O nosso Camaro vai dominar essa corrida. Bom, vocês ouviram o homem aqui na Mav TV. Enzo Lauricello, escuderia World Racing. Bene. Enzo. Tchau, bambinas. Aí. Tranquilo. Hã? Paulo, Enzo, diga um alô para Chris Rado, piloto mundial. É um prazer, senhor. Igualmente. E o pai deles, Giancarlo. Prazer em conhecê-lo. Piacere. Tudo bem? Como vai, somos senhor? Seus fãs. Você é um grande muito piloto. Muito obrigado. Todas as equipes apresentem-se para a classificação. Gentileza, Shimoto. Muito bem. Trate de ganhar. Classificação em 5 minutos. Todos prontos? Em ponto de bala. Então vamos. Preparei o carro para ficarmos em comunicação. Não se preocupe com os tempos das voltas. Não queremos que você bata na volta da classificação. Eu fico mais bonito que você nesse uniforme. Vai, vai, Dani! Isso aí! Vamos lá! Vai com calma e sinta a embreagem. É muito bom, Kendall. Se eu usar o nitro, vou ganhar na velocidade. Vamos ver a sobreviragem. Analisando friamente, cara, temos um carro bom pra caramba. Willow Springs, grid de largada. Oitavo lugar. Não tão ruim quanto eu esperava. É. Aí, o que sabe sobre Robert Thorne? É bom na defensiva. Senti muita e muito difícil de ultrapassar. De volta dentre os mortos. Equipe América. Maravilha. Não esqueçam de alimentar seus cavalos tontos só para garantir. ei, opa. Parou. Ei, quer dançar? Quer dançar? Eu treinei bastante para conseguir o que consegui hoje, então... Relaxa aí, ô fera. Caramba. Lembre-se, corra a sua corrida. Isso é por nós. E maneira nos pneus, hein? Vocês acompanham toda a corrida na Map TV. Ei. Oi. Como vai? Acho que vamos despachar um par de almôndegas de volta pra Itália. E agora um convidado especial para dizer as palavras mais famosas da corrida. Por favor, aplausos para o senhor Richard Gunn da Lucas Oil. Senhores, liguem os seus motores. É agora, amigão. Corrida com Enzo e Paulo da World Racing atrás. No meio do grupo, temos Eric Curran e seu parceiro Leopoldo Arroyo em seus velozes Camaros, seguindo Chris Ryan no carro Sion na perigosa curva 5, claramente confiante com sua corrida. Depois da volta 2, Thorne dispara no ritmo alucinante.
Ainda temos 20 voltas. Deixa os pneus esquentarem um pouco. Ou você termina que nem aquele cara ali. Não perca o foco. Vamos pegar o cara. O piloto da World está avançando, usando o barco como vantagem. Peguei o cara. Droga! Paulo, vou atrasá-lo. Quando eu fizer isso, ultrapasse. Tá bom. Agora! Depressa! Os carros da World Racing estão liderando a corrida. Eu nunca vi isso antes. Mantenha a força que a gente vai vencer. Os italianos estão avançando. Toma cuidado. Já percebi. O número 77, Danny Kruger, está forçando seu caminho pelo grupo, passando o Dave Gallagher. O piloto da Kendall, Danny Kruger, realmente avança com força. Agora vai buscar a Mercedes. Parece que Kruger tem controle total de seu Subaru quando acelera. Danny, o carro à sua frente breca muito cedo na curva 7. É, eu notei. É lá que eu vou tentar passar por ele. Beleza, cara. Continua assim. Deixa comigo. Aqui não é barra mil. Você está entregando os seus movimentos. É melhor diminuir um pouco para que eles não vejam você. Beleza, mas esse aí já foi. Por que não recebeu a bandeira preta? Porque não pareceu proposital. Mas eu achei que foi. O jogo é esse, isso é corrida. É como você corre. Você lembra. Faltam 10 voltas para o final. A World Racing dominou a primeira metade dessa corrida. Lembra de mim? Danny Kruger está de novo em quarto lugar e vai atrás de Robert Thorne. Muito bem, vai ser agora. Kruger avança, mas Thorne não dá moleza. Nossa, parece que Thorne estourou um pneu naquela curva. Robert Thorne está fora da competição. O pneu dele estourou. É, cara. Isso deixa a equipe Kendall em terceiro lugar. Danny Kruger avançou muito. Está emparelhado com os dois carros da World Racing. Faltam 8 voltas para o final e a corrida não podia ser mais emocionante. É isso aí, cara. É agora. Se você conseguir passar o Paulo e pressionar o Enzo, ele vai queimar os pneus tentando ficar na frente. Entendido. É o Kruger atrás de você? É. Ele está vindo depressa. Vamos deixá-lo para trás. Ele ainda está aqui, Enzo. São 4 voltas para o final. Mata o cara. Temos tempo. Nosso tempo é curto. Mata o cara. Enzo, me será desqualificado. Na esquadra, vem tirar. O que foi isso? Ele tentou me jogar fora da pista. Direção agressiva de Paulo Lauricello. Paulo, o que aconteceu? Espacato la Copa del Olio. Paulo Lauricello sai da pista. Parece que vai desistir, pessoal. É melhor que isso vale a pena, Enzo. 3 voltas para a final e agora é entre Enzo, Lauricello e Danny. Andiamo, Kruger. Enzo. Então tá, Enzo. Vamos ver do que você é capaz. Apenas mais 2 voltas. Enzo, Lauricello e Danny Kruger se afastaram do resto do grupo.
Toda vez que você avança, ele vê. Ele conhece os melhores pontos de ultrapassagem. Vou ultrapassar na 5! Cara, cuidado, aquela é perigosa. Aí vou eu. Vai, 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 vai! Ah! Isso aí, esse é meu filho! Enzo, manca ancora un giro! Vai cosa puoi per passarlo? Hai capito? Papà, le mie gomme finito! Passalo! Subito, passalo! Ah, ah! Isso aí, última volta! Fica na frente! Stai bene? Sì, sì, sto bene. Ele tá bem, ele tá bem. Ele vai no carro, ele tá bem. E a vitória para Danny Kruger e a equipe Kendall. Mandou muito bem! É isso aí! É! É isso aí! E é com prazer que declaro o Danny Kruger da equipe Kendall o vencedor da Copa Lucas Oil deste ano! Em nome da Forest Short Lucas e de toda a família Lucas Oil, eu tenho a honra de entregar a você a Copa Lucas Oil. Muito obrigado, senhor! Perdona-me, Enzo. Perdona-me. Sobe aqui, vem. Conseguimos, pai. Tenho orgulho de você. Obrigado. Então, querem se dedicar às corridas? A próxima corrida será em Laguna. Estaremos lá? Mas é claro. Muito bom.